Channel fazemos a televisão que sempre quiseste ver. Com o Art Attack podes transformar-te num artista para fazeres verdadeiras obras-primas. Os mais pequenos vão divertir-se com o Playhouse Disney. Venham daí para dançar connosco. As personagens mais engraçadas vão estar contigo todos os dias. E com a magia do cinema vais poder viver momentos irrepetíveis. Disney Channel. Nunca viste nada assim.